Olá, amigos da BocNews TV. Nós estamos iniciando mais uma edição do Jornal em Foque, que está recebendo com muito prazer o subsecretário de Estado de Desenvolvimento Metropolitano, o ex-deputado estadual Edmur Mesquita de Oliveira, do PSDB. Eu gostaria de iniciar essa conversa, essa entrevista, secretário, falando de política nacional, falando da crise, afinal, que o país atravessa essa crise dificílima, econômica, política, moral, ética. E, nesse sentido, é praticamente certo o afastamento da presidente da República, Dilma Rousseff, tão logo o Senado vote a admissibilidade do processo de impeachment, que deve acontecer nos próximos dias. E, dessa forma, então, o vice-presidente da República, Michel Temer, assumiria o país por 180 dias. Eu gostaria, inicialmente, secretário, da sua avaliação a respeito dessa possibilidade. Qual a sua avaliação a respeito de um eventual governo de Michel Temer? Ou se seria melhor uma outra alternativa para o país, que seria a convocação de eleições presidenciais ainda este ano? Obrigado pela presença, secretário. Obrigado, Chico. Eu que agradeço essa oportunidade de estar aqui ao seu lado. Obrigado. E todos os leitores e telespectadores do jornal Em Foque, BocNews TV. Isso. Olha, claro, o país vive um momento, eu diria, de uma crise quase que sem precedência em nossa história. Sem dúvida. Uma crise profunda, como você bem destacou nas suas observações iniciais, sobre todos os aspectos, né? Política, econômica, aliás, a econômica decorre da política, sim, a crise moral, a crise de natureza ética e, portanto, nós temos que buscar algumas alternativas para sairmos desse impasse. Claro. O desejável, o ideal, é que nós tivéssemos eleições nacionais, né, novamente. Neste ano ainda? Neste ano. Mas creio que essa não... Eu diria que esse plano não está dentro do calendário. Eu acho que está fora. Sim. Na medida em que será iminente a saída... e a decisão do Senado da República na direção de que deve haver mesmo impedimento da presidência da República. Então, nós temos que trabalhar com esses fatos que são aqueles que são mais próximos, sim, da realidade e, sobretudo, mais à nossa frente. Ou seja, a assunção de Michel Temer à presidência da República. Michel Temer será o presidente da República. Ele terá, por um lado, um desafio diante da história, extraordinário. Extraordinário. Ele terá uma oportunidade sem precedentes. Tem um amigo que sempre faz referência à seguinte frase: as grandes chances da vida são perdidas porque você passa por elas e às vezes não dá a mínima importância. Michel Temer tem uma oportunidade diante da sua vida pessoal, da sua biografia e diante da história do país, algo extraordinário mesmo, né? Podemos ter uma reedição do presidente Itamar Franco, do governo do presidente Itamar? É possível, né? Eu acho que está caminhando para isso. Está caminhando para isso. Agora, há alguns aspectos diferenciados, né? No caso do Michel Temer, é claro que ele tem ali ao redor dele algumas figuras que hoje já estão muito presentes nas denúncias que estão sendo formuladas ou pelo Procurador-Geral da República, ou também pelas próprias casas de leis, seja a Câmara Federal, seja o Senado Federal. Então, essa é uma situação delicada, delicada, porque ele corre o risco de, ao formar o seu governo, dependendo da configuração das lideranças, dos ministros que estarão naturalmente apoiando o governo Temer, pode ocorrer isso, que amanhã alguém denunciado, né, macule já de imediato. Não vai ser difícil, hein, secretário? O governo. Pelos nomes que vêm sendo citados, não vai ser difícil que isso aconteça. Não é uma tarefa simples mesmo, essa, assim, compatibilizar naturalmente a questão da governabilidade, né? Claro que o fato dele assumir vai produzir algum tipo de expectativa positiva. Vamos sair desse impasse de um governo... Já está gerando, né? Já está gerando. Vista já está gerando. Então, isto é altamente positivo.
mas só que depois vem o dia seguinte. Sim. Né? Então ele vai ter que governar. Claro. Vai ter que governar. E terá um período né? E dar respostas. Creio que, do ponto de vista do conteúdo, das metas que estão sendo apresentadas, que estão sendo traçadas, e, de certa forma, o PSDB acaba tendo, naturalmente, a sua participação e terá que assumir isso com muita responsabilidade. Né? Do ponto de vista de conteúdo, de metas que serão apresentadas à nação, eu acho que o caminho está correto. Resta saber se, a médio prazo, esses problemas vinculados, né, às denúncias que estão sendo formuladas, a Operação Lava Jato, quem está envolvido, se isso não irá contaminar, tá certo, o andamento da execução dessas metas que hoje estão sendo elaboradas. Ou seja, é aquilo que aconteceu no governo Dilma, né? Nós temos que torcer e muito para que não seja reeditado. Naturalmente no Por governo. Por isso que as eleições seriam muito importantes, as eleições presidenciais, como o senhor fez referência no início. Claro. Este ano mesmo vamos ter eleições municipais, daqui a menos de 6 meses, o país todo preparado para as eleições municipais. Portanto, agregar a esse pleito uma eleição presidencial me parece que seria a melhor alternativa para o país. Claro, para que esse futuro governo não viesse contaminado por o risco aludido aqui pelo secretário. Porque nós teríamos duas situações a esse respeito, não é? A primeira delas, teria que haver uma decisão do Tribunal Superior Eleitoral. Sim. Na direção de rejeitar as contas da chapa, Dilma Temer. Dilma Temer, perfeito. Né? Não me parece que, nesse momento, o TSE venha tomar essa decisão. Até porque os elementos são ainda muito robustos e também, do ponto de vista numérico, muito expressivo. E aquilo que eu tenho acompanhado das declarações que o presidente do tribunal vem apresentando para a sociedade, é de que ele não teria tempo suficiente para que o tribunal julgasse essas contas nesse período. Uhum. Porque passando depois também, não me lembro, creio que até o final desse ano, não haveria mais a possibilidade das eleições serem convocadas. Eleições só neste ano. Só neste ano. No ano que vem, o presidente, se acontecesse isso, o presidente seria eleito pelo Congresso. Pelo Congresso. Seria uma eleição indireta. Eu acho que seria o pior dos mundos. O pior dos mundos, pois é. Né? Pior situação. Pior dos mundos. Agora, e uma proposta de emenda constitucional? Convocando isso que eu ia falar. Eleições. A outra possibilidade, a outra alternativa seria por intermédio de uma PEC, né, que teria que ser ou de iniciativa da Presidência da República, sim, mas não tem credibilidade para tomar essa decisão, fica certo? Difícil. Fica difícil. Se essa decisão fosse tomada há algum tempo atrás, ainda quem sabe. Tem um gesto seria de grandeza, como o próprio presidente Fernando Henrique chegou a se referir. Né? Ela poderia renunciar e, ao mesmo tempo, apresentar esta PEC, e com isso haveria, acho que, um outro movimento na sociedade, dúvida, de mais esperança e de mais crença nos valores da democracia. Mas não foi esse o caminho que ela adotou, né? E, portanto, o PT perde mais uma outra oportunidade diante da história, se redimir, em parte, em razão de todos os erros cometidos. Né? Eu não diria tão somente erros. Quer dizer, houve mesmo... a corrupção ela foi orgânica, ela foi articulada, ela foi pensada, foi uma estratégia... Projeto de poder. Foi uma estratégia estabelecida. E o que é absolutamente inaceitável, Chico, é que não há uma liderança do PT, a não ser aqueles que já saíram, né? Mas não há uma liderança que tenha permanecido no PT que faça o mínimo de autocrítica. Mas não há, não existe. É algo impressionante como... quer dizer, ou eles estão absolutamente ainda muito comprometidos com todo esse passado, né? E, portanto, com isso, eles jogaram a história na lata do lixo, uma história que, evidentemente, nós tínhamos que considerar positiva para o país. Né? Um partido de massas, um partido vinculado às centrais sindicais, aos trabalhadores, à igreja. Tinha, naturalmente, uma inserção social, sim, muito forte. Não é? Mas tudo isso acabou, infelizmente, a não ser aqueles que estão... Quer dizer, vinculados à máquina administrativa, que estão dependentes, que são dependentes, não é? Dos cargos que exercem dentro do governo. Mas é lamentável que o país tenha chegado a essa situação. Sem dúvida.
Secretário, aproveitar para continuar falando um pouco de política, de eleições agora municipais, porque estamos a menos de 6 meses e o senhor é um prócer, uma liderança das mais importantes e influentes do PSDB no estado de São Paulo e coordena já há muito tempo as campanhas do partido aqui na nossa região metropolitana da Baixada Santista. Né? Vai fazê-lo de novo, eu acho. Pois é. E também eu fiquei sabendo que o senhor também já tem uma nova tarefa, uma nova missão, que é de coordenar também, ou de contribuir para a coordenação, da campanha do candidato João Dória em São Paulo. É isso mesmo, secretário? Como é que vai arrumar tempo para coordenar tanta campanha? É verdade. Fui convidado pelo João Dória, que é uma pessoa que tenho relações antigas. Quando eu fui vereador e me elegi pela primeira vez em 1982, tomei posse em 83, né? E em 84, o Mário Covas, a convite do governador Franco Montoro, assumiu a prefeitura de São Paulo. Naquela época eram chamados os prefeitos biônicos. Eleição indireta. Indireta. E o Mário Covas, que foi muito amigo do João Dória, do pai do João Dória, né, que também foi deputado, foi caçado no período da ditadura militar, e indicou, nomeou o João Dória, o filho, portanto, como presidente da Paulistur, que era uma empresa de turismo na capital, que hoje seria uma empresa que está mais enxuta, não é? Que é lá a empresa AMB, em São Paulo, na capital. Mas naquela época era chamada Paulistur. Era uma empresa que tinha muito dinheiro. Aliás, naquela época... Sucedeu, inclusive, o Fumest, não foi? Era o fomento da melhoria das instâncias ou era outra coisa? Não, o Fumest era do Estado. Do Estado. Paulistur, sim. Né? Paulistur era... Dos municípios considerados... Isso, distâncias. O que seria hoje o Dade. E a Paulistur era a capital. É a capital. Bem, e ele fez um trabalho brilhante. Eu presidi na Câmara de Santos uma comissão de vereadores que tratava da política de turismo para a cidade. E fiz o convite para o João Dória participar de uma reunião dessa comissão para expor a experiência dele na capital. Enfim, então a partir desse momento estabeleci com ele uma relação muito positiva. E agora, recentemente, então, ele me fez o convite para ser o coordenador. Um desafio e tanto, hein, secretário? Pois é. Eu já fui o coordenador da campanha do Geraldo quando ele foi candidato a prefeito na capital em 2008. Sim. Antes ele já tinha sido também, vice-governador do Mário Covas. Né? Em 2008, numa situação difícil, partido também dividido, né? O Kassab candidato, supostamente com outros apoios de algumas lideranças até do PSDB. Ou seja, era um cenário também de dificuldade, como também hoje o PSDB da capital encontra-se unido em torno de uma candidatura, mas ainda tendo que refazer e recompor alguns contatos importantes com outras lideranças do partido. Aquela fase de recolher cacos, né? Recolher os cacos. O momento é para isso. Né? O momento é para isso. Então, o Dória me convidou para ser o coordenador do programa de governo na área da cultura. Né? Uhum. Como fui quando o Geraldo foi candidato em 2008 e agora também na candidatura do João Dória. É um desafio, claro, interessante. Você sabe, eu tenho um vínculo com a área cultural há muito tempo, né? Mesmo em São Paulo, eu já fui secretário adjunto de Estado da Cultura. Na capital também tenho uma boa interlocução com diversos movimentos de diversas áreas da cultura. Enfim, vai dar para fazer um bom programa de governo, né? Mas não é fácil, porque... Desafio lá vida... é maior do que aqui, né? Ou aqui está sob controle? Aqui na Baixada... Claro, a gente já tem um cenário mais ou menos colocado, né? Santos, não tenho dúvidas de que a reeleição do Paulo Alexandre ela é muito iminente, tem feito um belo trabalho e tenho certeza de que a sociedade irá novamente depositar a confiança no Paulo Alexandre por mais 4 anos em função desse trabalho realizado. Nas outras cidades, cada uma delas, o PSDB também tem tido um bom comportamento e com bons candidatos. Né? Praia Grande, Mourão, né? Quem não tem adversário, reeleição tranquila. Mongaguá, o professor Arthur também está muito
bem colocado. Prefeito Marco Aurélio tem. Marco Aurélio é uma liderança importante, nova, viu, Chico, que está surgindo ali nessa região do litoral sul. Um belo rapaz, uma bela figura. Peruíbe, o cenário é um pouco mais difícil, mas o nosso candidato também é um vereador, que foi o segundo mais votado da cidade, sim, o Luiz Maurício. E quem sabe, pode ser que possa ter uma boa participação e com chances de vencer. Depois, mais para cá, Bertioga, o Caio Matheus, que foi candidato na última eleição, foi o segundo colocado. Né? Boa chance. Também uma liderança nova, emergente na cidade, está com uma boa articulação com outros partidos políticos. Guarujá, o Benzi, que é o nosso candidato. Pela primeira vez, Chico, nós temos um candidato que é competitivo. Sim. Né? Eu tive acesso agora recentemente a uma pesquisa que a gente encomendou lá por São Paulo, pela Executiva Estadual, e o cenário para o Benzi é muito bom, sabe? É muito favorável, muito favorável. E tudo indica que a candidatura que hoje está em primeiro lugar nas pesquisas, que é a do Farid, tenha restrições legais. Tenha restrições legais. Se isso acontecer, ali, então, o vereador Benzi fica numa situação, Benzi fica uma situação confortável, mais confortável e com chances reais também de sair Cubatão vitorioso. Cubatão e São Vicente. São Vicente me parece que o PSDB vai apoiar o candidato do PMDB, é isso mesmo? Isso, já há uma decisão formal a esse respeito. O PSDB vai apoiar a candidatura do Pedro Gouveia, que é do PMDB. Sim. Né? Então lá vai ser uma grande frente de partidos políticos, PSDB, PMDB. Isso. Então, a expectativa também é bastante positiva. E em Cubatão, certamente esse será o nosso maior desafio. O cenário talvez mais difícil. O cenário mais difícil. Mas também, hoje, também você tem ali uma determinada candidatura que está um pouco mais à frente, depois as outras num patamar mais ou menos de igualdade. Não é? A liderança do governador na cidade de Cubatão é muito forte, até por conta de ser uma cidade administrada pelo PT, sofre também as consequências do que está acontecendo no país. Né? Então, eu diria que pela primeira vez também nós teremos um candidato que será competitivo e apresentando e formulando uma boa proposta de governo, sobretudo de tirar a cidade de Cubatão nessa situação que se encontra. Cubatão é como se fosse uma ilha hoje, né? Se isolou de tudo. Tudo, não há relação com nada. É impressionante. Inclusive no Condesb, na AGEM, na Agência Metropolitana, também acontece isso? Também. Raramente a gente vê a participação da cidade de Cubatão, seja por intermédio da prefeita, às vezes quem comparece é o vice-prefeito, que é uma bela figura. Né? Mas a representação mesmo da prefeita, né, praticamente não existe, infelizmente. Né? Secretário, você sabe que aqui nessa nova plataforma é rápido, passa muito rápido mesmo, nós já estamos aproximando do final do programa, mas eu queria a sua avaliação, secretário, nesses dois minutinhos finais, a respeito do processo de metropolitano na nossa região. Nós estamos completando 20 anos de região metropolitana da Baixada Santista, este ano, inclusive, né? A criação pelo governador Mário Covas, em 1996. E esse balanço dessas duas décadas, o senhor acha que nós estamos avançando com relação às perspectivas metropolitanas, de buscar soluções comuns para problemas comuns, secretário? Claro que para o cidadão, nem sempre ele tem a facilidade, ele tem a percepção, né? Mas para fazer as avaliações do que acontece, das ações que estão sendo desenvolvidas, nem sempre ele encontra facilidade para ter compreensão disso. Eu tenho dito isso de forma reiterada, né? Em termos de comparação com as outras regiões metropolitanas que nós temos, tanto no estado de São Paulo como também no Brasil, nós temos no Brasil hoje 69 regiões metropolitanas constituídas. A Baixada Santista, junto com Campinas, com a região de Campinas, são as duas regiões metropolitanas mais bem articuladas, desenvolvidas, que nós temos, portanto, hoje no país. Agora, claro, nós sabemos das nossas dificuldades e é em torno delas que nós temos que agir. Né? Acho importante essa referência para as pessoas terem algum grau de comparação. Mas eu acho que a Baixada vive um momento
quer dizer, difícil em função da crise toda, claro, que está, claro, né, abatendo o país. Temos aí o VLT, por exemplo, que, claro, é aos pouquinhos ainda. Exato, exato. O VLT, sem dúvida nenhuma... Já é uma realidade, mas de qualquer forma precisa avançar um pouco mais rápido. Claro. O transporte coletivo é fundamental, fundamental, porque é o maior fator de integração de uma região metropolitana. É, né, em razão do movimento que as pessoas, claro, fazem, né, moram numa cidade, trabalham em outra... tem famílias... Precisa se deslocar, com eficiência, com rapidez, com conforto, com qualidade. Claro. Né? O nosso desejo, claro, era que o VLT já tivesse sido implantado já há algum tempo atrás. Né? Infelizmente, por outras razões externas, não é? Pelo fato do Ministério Público ter questionado o traçado, enfim, isso teve que ser objeto de uma demanda judicial, e depois houve a decisão e agora, então, está saindo do papel. E, aliás... nesses dias nós teremos um encontro aqui em Santos com a presença do secretário de Estado de de Transportes Metropolitanos, com a presença do presidente da MTU, junto com o Paulo Alexandre. Enfim, será feito o anúncio e a apresentação do segundo trecho, né? Do segundo trecho do VLT. Então, essa é a maior experiência que está sendo bem sucedida, né, aqui na Baixada Santista. Agora, claro, nós temos ainda alguns gargalos que, claro, precisam ser enfrentados, né? Mas sempre dentro desse espírito de parceria. Governo municipal, governo estadual e, independentemente do governo federal... Mas tem que apoiar as boas iniciativas, claro, como é o caso, por exemplo, do VLT, que é um divisor de águas, no sentido da integração do transporte público na nossa região, o que é fator fundamental, como bem disse o secretário Edmundo Mesquita. Secretário, nós teríamos, o senhor sabe, muito mais a conversar, mas somos limitados pelo tempo nessa nova plataforma, na Boca News TV, do Jornal em Foque, pela internet. Eu gostaria muito de agradecer a sua presença aqui no Jornal em Foque, pela primeira vez nessa nova plataforma. Muito obrigado, secretário. Não, Chico, eu que agradeço mais uma vez por essa oportunidade, dizer a minha alegria de estar aqui. Isso aqui é entre nós. O Chico é um grande amigo, uma pessoa que eu estimo muito, tenho muita admiração por ele, pelo seu caráter, pelo seu profissionalismo, né? É uma das figuras, eu diria, mais destacadas do jornalismo santista. Então, falo isso com muita sinceridade, pela admiração que cultivo por ele já há muito tempo. E muito obrigado por essa oportunidade. Muito obrigado, secretário Edmundo Mesquita, subsecretário de Desenvolvimento Metropolitano do Estado de São Paulo, convidado nesta semana do Jornal em Foque. Agradeço muito a audiência, a atenção dos nossos amigos internautas e até a próxima edição do Jornal em Foque.